Estamos de volta com o quadro Você é um Sucesso em Debate. E hoje com a nossa bancada, o Emanuel Júlio, da Conexão Oeste Produtora, e o pastor Carlos Alberto, diretor da TV Amazônia. Boa noite, sejam bem-vindos aqui no nosso programa. Boa noite, Paulo. Satisfação mais uma vez estar aqui no programa. Boa noite, Paulo. Satisfação também. E para você também que está nos assistindo, boa noite. Muitas coisas estão acontecendo na cidade, né? Uma delas é uma discussão sobre o centro de convenções, que Santarém realmente precisa. Quando fala de centro de convenções, fala de um grande ambiente que caiba algo em torno de 5 mil pessoas, né? Sentados, acomodados, com ar-condicionado, para captar eventos de grande porte, como seminários, simpósios de médico e advogado. Porque Santarém unificaria grandes eventos com as nossas praias, com as nossas belezas, né? Então, tem essa discussão sobre Santarém construir, né, um centro de convenções. Como é que está esse assunto, Emanuel? E, Paulo, parece que esse conceito vai sair do papel, né? Tem alguns anos já que isso se discute. Existe um recurso de 30 milhões do Prodetur, que é um programa de turismo. Esse recurso já está há muito tempo. São 30 Será milhões. Será que já não usaram esse dinheiro para alguma coisa? Não, está lá. Não. Existe... Existe os 30 milhões, existe a contrapartida do governo do estado na ordem de 10% para que isso aconteça. Infelizmente, a área onde deveria se estabelecer esse conceito ainda não havia uma definição. Somente agora, com a iniciativa de empresários, dois empresários, que cada um doou 5 hectares na rodovia Fernando Guilhom para que isso acontecesse. A partir de agora, segundo informações da prefeitura, do prefeito Alexandre Von, uma OCIP, Ama Brasil, entra na questão para produzir esse projeto, a planta desse projeto, né? Esse instituto é ligado ao Instituto Butantan e vai sair, né? Que, como você falou, era uma necessidade há muito de Santarém, uma cidade com essa vocação para captar eventos, uma área de onde existem muitos eventos, né? que envolvem muitas pessoas. E até aqui o que se viu foi muito improviso, né? E nós pensamos que dentro de pouco tempo, quem sabe daqui a 12 meses, nós tenhamos nosso centro de convenções tão sonhado pela população e mesmo pela classe empresarial. Pastor, porque nós temos aqui em Santarém, ali no Parque da Cidade, uma área, né, onde se faz, mas não está tão apropriado, né, para se fazer eventos de grande porte. É, com certeza. Me preocupa quando vê essas notícias para a gente... Nos alegra, mas me preocupa, Emmanuel. A questão é a seguinte, eu vejo falar desse projeto da época da governadora Ana Júlia. Aliás, eu estava quando ela fez a exposição desse projeto do Centro de Convenções. Passou o governo dela, entrou o governo do Jatene, está no final essa contrapartida do governo estadual, que é preocupante, né? Então, porque... O governo Jatene está no final de mandato e vamos acreditar, porque sempre eu vejo aqui que o investimento aqui para Santarém, lamentavelmente, a nível de governo federal, de governo estadual, demora para chegar, quando vem é mal aplicado, a gente tem visto, a gente pode discutir muitos assuntos aqui com relação a isso. E a minha outra preocupação, essa área destinada devido à questão ambiental. Aí entra as ONGs, tem projetos aqui, você sabe muito bem, aí na rodovia Fernando Guilhom, que está embargado, né? Então, devido à questão ali do Lago do Juá, essa área para o centro de convenção é do outro lado, outra margem do Lago do Juá. Poderá afetar o Juá. Então, será que não vão entrar aí para embargar? Mas vamos ver o que vai dar. Vamos acreditar que Santarém precisa, porque não a região, de um centro, né, que aglomere pessoas e para fazer eventos e convenções. Isso é muito importante. Até porque esse ciclo de eventos no Brasil gera muito recurso, né? Gera muito recurso e tem muito dinheiro para... Hoje o Brasil, com o advento da Copa do Mundo, por exemplo, Paulo, hoje o desafio do Brasil é criar evento por todo o território nacional e não somente naqueles centros já conhecidos. E, né, depois ainda vem a Olimpíada. Olimpíada. Então é o seguinte, nós precisamos de planos para atividade no Brasil inteiro.
Então, hoje existem instituições que financiam projetos que eles querem estimular a criação de novos eventos. Isso é uma realidade dentro do Brasil. Então, assim, está mais do que na hora. Tem que ter uma estrutura. E distrito industrial, saindo do turismo para algo na produção propriamente dito. Né? Nós temos uma necessidade de se ter um distrito, e parece que agora há 4 empresas que já estão compondo. Existem 4 empresas que já fazem prospecção em Santarém, que já é um bom sinal, né? Estão analisando. É, no caso, por exemplo, seria a Intersemente, né? Que essa, por exemplo, está prospectando, né? Ela está entre Santarém e Manaus, né? Para se estabelecer aqui uma fábrica de cimento e tal. Esse grupo Votorantim. Não, é ligado a Camargo Correia. Então, assim, existe a possibilidade muito grande de estabelecer aqui, porque, por exemplo, a área de produção de calcário que está em Monte Alegre e que está em Itaituba fica a meio caminho de Santarém. Existe uma chance de estabelecer aqui. Existe uma empresa argelina também, Cevital, parece que na área de construção de portos, em áreas alagadas, existe a Embrapes, a Seabra, são empresas que já partem já de cara para o licenciamento ambiental aqui. Elas já chegam já tentando se regularizar, o que é um bom sinal, né? Elas estão apostando em Santarém, já fazem investimento. Você imagina, Paulo, a quantidade de emprego que serão gerados caso essas empresas se estabeleçam aqui. Nós sabemos que Santarém se transformou num polo de exportação de mão de obra, mas que com essas empresas aqui estabelecidas, Santarém vai começar a segurar aquelas pessoas que se formam aqui, que infelizmente têm que buscar oportunidade em outros lugares. Eu penso que seria interessante, né, Marcelo? É interessante. A nível de Brasil, todo mundo sabe que aqui, principalmente para a região norte, o gargalo Porto de Santos, principalmente, do Porto de Paranaguá. Por sinal, já estive lá no ano retrasado e eu pude ver como é que é a movimentação e o tempo de descarregamento. E espera, né? Espera. Então, tempo é dinheiro. E para cá é muito mais interessante, até com relação a tempo, a custo, né? Enfim, e pelos postos aqui também, no caso lá de Miritituba, né, que o governo federal está dando prioridade. Santarém, lamentavelmente, essa questão portuária, porque não tem lugar, lamentavelmente não tem, por exemplo, aqui da Docas do Pará, né, um porto que foi feito na época até irregular, porque a gente sabe ali que tem estudo de civilizações, né, passada que viveram aqui. Lá no sítio arqueológico. Um sítio arqueológico. Era uma praia. A questão aí do Tapajós também fica a questão turística, e também tem a questão da fauna, né, a parte de lá. E também porque nós temos as nossas belíssimas praias. O que nos resta é olhar um pouco aqui para o lado do Amazonas, né? Mas que é uma parte muito alagada. Aí que entra essa Cevital, que é especializada em construção de portos em áreas alagadas. Mas assim, inclusive eu participei de uma reunião essa semana na Associação Empresarial com a presença do prefeito lá, ele dizia, né, da importância da população ser acionada, opinião pública do modo geral, Câmara dos Vereadores, a sociedade civil organizada para decidir conjuntamente que aqui nós temos que fortalecer a nossa zona portuária. Isso é fato, né? Agora, a responsabilidade, segundo ele, deve ser dividida com a população, para não recair sobre os ombros do poder público a decisão de escolher essa área. Porque uma coisa é certa, Paulo e pastor Carlos Alberto, não tem jeito, né? Se Miritituba foi escolhida pelo governo federal para receber o asfaltamento, mas para Santarém certamente vai sobrar muito movimento, né? O asfaltamento é uma outra pendência que nós vamos ter que lutar também no ponto de vista político, mas você também necessariamente e forçosamente vai ter que receber muito fluxo de caminhão por aqui, com ou sem asfaltamento. Agora, tem assim, uma coisa é a zona portuária, o distrito industrial, e outra coisa é o terminal hidroviário. Paulo, a questão toda é de ordem política, né? Quando falava de política, está falando prefeito e governador.
feito governador e governo federal. Não tem como dissociar uma coisa da outra. E também peso político. A verdade seja dito. Esse ano é ano de eleição e a gente tem que fortalecer e votar em políticos da região, tanto a nível estadual como a nível federal. Né? Essa questão da fábrica de cimento aqui também passa por uma questão política. Peso político. Olha, estrategicamente, a Santarém é muito importante, até quando ele falou a questão do calcário, de Monte Alegre, de Itaituba, a estrada. Então, se Manaus ganha, aqui não é questão da Copa do Mundo. Pará perdeu porque faltou peso político, empenho político. O Pará, Belém, era para ser a sede aqui do Norte. É. Por que foi lá para Manaus? Pela aproximação do então governador do estado, né, que se aproximou do presidente Lula, né? E é verdade, falta peso, falta aproximação. Exatamente. Né? E aí vocês me permitem dizer o seguinte, falta para nós, para nossa região aqui, representatividade política, né? Porque veja só, se você me diz que a Copa não veio para cá porque faltou iniciativa da nossa governadora, então, dentro desse mesmo princípio, eu posso dizer o seguinte, o terminal não veio para cá até agora porque não houve empenho da nossa classe política. E provavelmente muitas outras coisas a gente pode perder. Vamos mapear, né? O que nós vamos perder daqui para frente para a gente pontuar falta de representatividade. E apontar o dedo mesmo. Senhora, não foi por causa de vocês que agora não aconteceu. Eu acho que é por aí mesmo. Eu acho que a nossa população é muito acomodada, sabe? Sabe reclamar, só sabe futricar, mas na hora de votar, vota sempre nos mesmos, vende o voto, a eleição se consuma na véspera. Aí o cara vem lá de Belém, se elege por voto de Santarém. O cara vem de Belém e tem aqui um pessoal aqui que dá guarida para esses, como é que chama? É? Paraquedista e tal. Nós temos que cada vez mais engrossar o caldo aqui naquilo que diz respeito ao resto do Pará. Não interessa nem se o cara vai ser bom ou vai ruim, mas nós temos que eleger o pessoal daqui. Vai pelo menos tem que te cobrar. Porque o cara elege um cidadão de Belém, lá da outra região do Pará. O cara vai embora pra lá e vai dar certo. Não tem nem como te encontrar ele nem na rua. Nem aqui ele mora. É verdade. Estamos aqui no quadro Você é um Sucesso em Debate. Daqui a pouco a gente vai falar também sobre internet. Outro dia Santarém ficou ilhada. Não sai daí, daqui a pouco a gente volta.